sou o Vitor Gil Vaz e, como sempre, ou cada vez mais, estamos mais entusiasmados. Ontem tivemos um evento da Team Impact com o IMS e, do nosso parceiro também, da negócio, a Genesse, e estamos super entusiasmados porque cada vez estamos a ter formação de mais alto nível. É formação em que tu, se aplicares tanto neste projeto como outro projeto qualquer, tu vais poder ter sucesso, desde que cumpras com essas cupons, com essas regras que nos estão a ser dadas, com essa formação que está a ser dada, não necessariamente aplicada com o nosso projeto, mas com o nosso projeto funciona, mas podemos aplicá-lo na nossa vida diária, diariamente, nos nossos negócios tradicionais, nos nossos empregos. Toda essa formação que está a ser dada é para sermos, para crescermos como pessoa, para termos uma formação diferente, tanto a nível pessoal como a nível de todo o negócio, não é? E não sei o que procuras da vida, não sei qual será o teu motivo, o que te leva a todos os dias lutares mais um dia, mas acredito que possas encontrar algo grande aqui, e acredito que, se tu vires que é uma oportunidade para ti, tu podes mudar a tua vida. Hoje vamos ter a nossa apresentação às 10 horas da noite de Portugal, online. Desde o conforto da tua casa, tu podes assistir a essa conferência e podes decidir o que é que vais fazer da tua vida. Não vais mudar a tua vida de um dia para o outro, mas podes mudar o rumo da tua vida num segundo, desde que tomes a decisão de fazeres algo diferente. E já agora aconselho-te a que, se não estás bem, se não estás como gostarias de estar, é porque tens que mudar algo na tua vida, porque se continuares a fazer o que tens feito até agora, vais continuar a ter o mesmo que tens tido até agora, tá? Então, assista à conferência logo, entra em contacto comigo, pede-me o link para a sala, para a conferência, assista à conferência, no final fala comigo e diz-me o que é que achaste, se queres fazer parte do nosso grupo, da nossa família, se queres continuar como estás, e vou respeitar-te a tua decisão, não te vou forçar a nada, mas gostava de saber, tá? E nunca te esqueças, ser feliz. Vemo-nos nessas praias do mundo. Tchau.